Fala aí, galerinha, tudo bem com vocês? Carlos Maggioli. Aí, ó, a vovozona sendo restaurada, tá? Fazendo uma pintura diferenciada, mais escura na cabine. Já foram feitas a pintura lateral da parte laranja todinha, tá, galera? Mostrando pra vocês, se vocês puderem dar aquela moral, dá o um likezão aí, que é muito importante para o desenvolvimento do nosso canal. Valeu, galera. Nosso espaço aqui, tanto no Kwai, tanto no YouTube. Vocês sempre estão aí ajudando, tá, galera? Agradeço demais vocês aí, ó. Me sigam aqui no Kwai, me sigam no TikTok, no Instagram, tá? Também no YouTube, que tem vários vídeos. Todo dia eu lanço vídeos aí, sempre com dicas, orientações, mecânicas, parte elétrica, pintura. Valeu, galera? Forte abraço aí do seu amigo Carlos Maggioli. Compartilhe esses vídeos no seu status do Zap, em seus grupos de Zap. Valeu, tamo junto, hein? Uai, seu app de vídeos curtos.